Oi meninas, oi meninos, tudo bem com vocês? Hoje eu vou mostrar para vocês um lacinho simples com pedacinhos de sobra de lonita e de fita. Então vamos lá para o passo a passo? Quem aí ainda não foi inscrito no canal, já deu seu like no canal, no vídeo, já se inscreva aí no canal, acione o sininho para estar recebendo notificação dos vídeos novos e bora lá pro passo a passo. Então, aqui a gente tem um pedaço de lonita. Ó, vou medir para vocês verem, ó, junto com vocês. Ó, 23,5, um pouquinho mais de 23,5, uns 2 centímetros, 2 milímetros a mais. E de largura, ó, 6,2 centímetros e o mesmo tamanho de fita, tem que dar a mesma medida do comprimento da lonita, ó. Então vamos lá, a gente vai pegar a lonita, a fita e vamos centralizar essa fita aqui, ó. Coloca ela bem centralizada aqui. Vou tentar dar uma, ó, como é que fala isso aqui? Esqueci, prendi aqui a fita. Não, fugiu o nome aqui agora. Coloca bem certinho do outro lado também. Dá mais uma seladinha aqui na pontinha. Pronto, segurei as duas pontas. Agora a gente vai marcar o nosso meio. Ponta com ponta da lonita, dobra aqui no meio. Ó, vamos ver se vai ficar. Tô dando pra vocês verem a dobrinha. Então, ó, a gente vai posicionar meio centímetro pra frente da dobra, meio centímetro pra frente da dobra. Pronto. Centralizei aqui agora, vou virar. Ajeita a fita que ela tá saindo do local. Ela tem que ficar bem no meiozinho. Pronto, e agora a gente vai alinhavar esse laço. Ó. Um monte de novo. Sempre fazendo o mesmo tamanho de pontos pra dar certinho. Essa minha lonita, ela é até fácil da gente tá alinhavando. Tem umas que é mais durinha. Aí, se vocês não conseguirem alinhavar, faz só uma dobrinha assim, ó, com a mão. Primeiro vocês dobram no meio. E depois vão dobrando assim a lateral, ó. Tá vendo? Essa minha, como ela é mais maleável, dá pra fazer os pontinhos. Pronto. Como que tá ficando? Sabe o que fica legal também? A gente colocar um outro lacinho base também. Se você tiver uma fita que combine com a estampa e com a lonita, dá pra fazer um outro lacinho base. Vai ficar uma gracinha. Opa.
Eita, deu uma bagunçada boa aqui agora. Achei que não ia conseguir arrumar. Pronto, ó. Agora a gente corta a linha. Cortei minha linha aqui. Olha como é que fica. Fica bem bonitinho. Vamos fazer, sabe o quê? Ó, a gente pode pegar um laço, uma fita, para vocês verem, gente. Durante o vídeo eu tô tendo mais ideias. Ó. Que não tenho medida não, meninas. Porque veio a ideia aqui agora na cabeça. Eu acho que... Vamos ver aqui. Preciso de um lacinho que passe um pouquinho pros ladinhos. Dois pedaços de fitas deste tamanho. Opa! Deixa eu cortar aqui a fita. Ó, meninas, aqui eu tenho... Deixa eu medir aqui pra vocês verem. 25 centímetros de fita. Vou fazer um laço cruzado pra fazer a base. Vocês podem tá fazendo só o lacinho assim, ó. E fazer aqui o acabamento aqui no meio, vai ficar lindo. Olha aqui pra vocês verem, ó. Só esse lacinho aqui já tá perfeito, né, olha. Que lindo. E eu tive a ideia aqui agora, durante o vídeo, de colocar uma base cruzada nele. Ó, vou passar a cola pega-mil aqui, ó, numa das pontinhas e vou fechar aqui, ó. Um centímetro de sobreposição entre as fitas. Agora aqui eu vou pegar outra ponta. São duas fitas, né? Peguei outra fita agora de 25 centímetros. Passei por dentro da primeira argola e vou vir aqui, ó, e vou sobre. Pronto. Coloco emenda com emenda. Seguro e vou ajeitando. Se a sua fita tiver amassadinha igual a minha, vocês podem estar passando ferro quente nela, assim como a gente passa roupa para ela desmarrotar. Aqui, como a ideia veio agora assim, acabei pegando aqui a fita, não nem tempo de passar a fita. Ó, faz 6 pontos. Não se esquece de fazer um nó, igual eu esqueci. Bom, quem já estiver gostando do vídeo, se inscreva no canal, dê um like aí no vídeo. Abertinho que o outro. Normal. Ajeitando assim. Faz o arremate aqui atrás.
corta. Ó. Olha que lindo. Vamos passar a cola aqui no nosso laço base, que é um laço cruzado. Ó. Aperta. Olha que lindinho. Agora a gente vai usar bico de pato. Deixa eu só pegar um bico de pato aqui. Vocês podem estar usando de 5,5 ou de 6,5. Aqui eu tô usando de 7. Esse lacinho vai ser pra minha filha. Eu adoro bico de pato 7 centímetros. Acho que ele é muito forte, segura mais no cabelinho dela. Mas se for para vocês fazerem para vender, vocês podem estar fazendo no menor. As minhas clientes que geralmente gostam do bico de pato de 5. Não é muito fã de bico de pato maior, não. Eu já amo. Bom, passa um fiozinho de cola. Fiozinho mesmo, tá? Não é muita não, porque senão vaza depois e não vai ter nem jeito de arrumar. Escola do dedo. Ó, aqui eu vou cortar o excesso, selo, gotinha de cola. Põe pra morrer dentro do bico de pato. Vou pegar uma etiqueta. Minha etiqueta do DMD Etiquetas. Contato aí na descrição do vídeo. Gente, essa fita estampada eu comprei aqui na minha cidade. Nem me lembro mais o valor, nem a marca dela, não. Mas, se eu não me engano, acho que ela é da importada, eu acho. Sandinga, não sei. O material dela é muito bom. Ó. Pronto. Posicionou dentro. No local certinho. Colou. Tá pronto. Olha que lacinho mais bonitinho. Pode fazer com restos de fita, restos de lunita, qualquer tipo de lunita. Olha que lindo que fica. Fita e lunita. Olha que bonito. Vocês podem estar colocando manta de strass, colocar uma sereia, porque aqui no caso aqui a minha estampa é cauda de sereia. Vocês podem estar pondo sereia, qualquer coisa. Olha que lindo que ficaria isso aqui. Porque esse aqui é de passante. Acho que eu até vou colocar ele. Bom, a gente pega outro pedacinho de fita. Vou pegar aqui. Acho que esse tamanho aqui dá. Tá lindo esse lacinho, né? Pode colocar manta de strass, manta pérola, chuva de pérola também vai ficar lindo. Ó, vou posicionar certinho. Esse pingentinho aqui eu... Esse apliquezinho eu comprei aqui na minha cidade com a Paula. Vou deixar o contato dela também para quem tá quiser entrar em contato com ela. Espero que vocês tenham gostado, meninas. É um vídeo hoje meio que na improvisação, ó. Começou para ser um laço e acabou sendo outro, né?
Espero que vocês estejam gostando. Olha que lindo. Pronto. O que vocês acharam do laço? Coloquem aí nos comentários o que vocês estão achando. Ou se tiver alguma sugestão de vídeo para fazer também. Pode estar deixando aí nos comentários. Às vezes eu não consigo responder todo mundo, mas eu tô sempre ali olhando. Curtindo os comentários de vocês. Espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no canal, dê um like no vídeo. E até o próximo vídeo. Beijos, fiquem com Deus. Fui.